Bom dia. Namastê. Namastê, bom dia a todos. Meu nome é Vladimir Essen da Costa, coordenador do Espaço Hermógeno Barra da Tijuca. Rio de Janeiro, Brasil. Nossa meditação já tem mais de 90 dias, é com foco no amor e na ternura. Como introdução, nós estamos repetindo o Om Namah Shivaya, reverenciando o Senhor Shiva. Então vamos dar início à nossa prática, unindo as mãos no peito, em prece, tomando consciência de si. Deixando o mundo lá fora. Observando a respiração. Trazendo a mente para o corpo, para o momento presente. Vamos dar início, vibrando o Om 3 vezes. Inspira. Shivaya, Om Namah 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 Shivaya. Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya. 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 Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya,
Om Namah Shivaya. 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 Jaya. Om Namah Shivaya. Shanti, shanti, shanti. Possamos dedicar a nossa prática para que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Damos início à meditação. Assuma uma postura estável e confortável. A estabilidade sugere a imobilidade. Um pré-requisito para a quietude da mente, assim como o conforto. Mantenha sua mente, seu pensamento, seu coração imersos no amor e na ternura. Traga para a luz da consciência a presença do amor e da ternura na sua vida, na sua história de vida. Reconheça a manifestação do amor e da ternura em você. Reconheça a manifestação do amor e da ternura através de você. Faça um levantamento da presença do amor e da ternura na sua vida, em suas diversas manifestações, em você e através de você. Mantenha o foco da sua mente mas se você se distrair, apenas observe, reconheça, sem julgamento. Traga a mente de volta, gentilmente, para o foco no amor e na ternura que se manifesta em você
e através de você. Dedique o amor e a ternura que se manifesta através de você em benefício de todos os seres. Não deixe a mente em devaneios, divagando. Mantenha a mente focada no real, no concreto sentimento de amor e ternura que há em você e que pode se manifestar através de você. O amor está presente nessa ânsia de que o outro fique bem, recupere o bem-estar. Essa é uma das manifestações do amor e da ternura. Traga para a luz da consciência a manifestação do amor e da ternura que lhe foi dado. Reconheça a presença do amor e da ternura em suas diversas manifestações que lhe foi dado, presente na sua história de vida. Mantenha na luz da consciência as diversas manifestações do amor e da ternura. E assim, mantenha o foco da mente, contemplando o amor e a ternura. Mergulhe no silêncio, na brandura e na quietude da mente. Se estabeleça num estado de paz e serenidade, contemplando as diversas manifestações do amor e da ternura na sua vida. E na vida dos outros. Seja através da manifestação do amor e da ternura do outro para com você, mas também de você para com o outro. E de você para com você mesmo. Contemple. No silêncio da alma.
natural. Que a presença do amor e da ternura silencie a mente, o amor permanece, o amor cala, aquieta, contemple o amor e a ternura. Vamos unir as mãos no peito em prece. Ficar um pouquinho mais em silêncio. Que possamos nos apropriar da paz e da serenidade que há em cada um de nós. Do amor e da ternura que há em nós e em todos os seres. E que possamos viver a ousadia do amor, que sejamos uma manifestação do amor e da ternura no mundo.
Vamos encerrar a prática vibrando Om Shanti. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Shanti, shanti, shanti. Traduzindo, que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz, paz, paz. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos possamos ter uma boa semana, com esperança, com paz e saúde. Todos possam ser felizes. Namastê. Um bom dia a todos. Fiquem bem. Obrigado pela presença. Até logo. Namastê.